Olá pessoal, aqui é a professora Marisa Luz e vamos fazer mais um exemplo de equação da elipse. Determinar a equação da elipse de foco F1 igual a 0 e 3, F2, 0 e menos 3, que vai ser esse exemplo aqui, ó. O foco vai estar no eixo de Y, aqui ó, 0 e 3, 0 e C. Então, o 3, o X é 0, o C vai ter um valor, que nesse caso é 3 daqui para cima, daqui para baixo, menos 3. Então, sabendo-se que o comprimento do eixo menor, o eixo menor tá aqui, ó. Esse é o eixo menor. Esse, o eixo maior. O eixo maior contém os focos. O eixo menor não contém o foco, tá? O eixo menor. Então vamos lá. Como os focos estão no eixo de Y, a forma padrão da equação é x ao quadrado sobre b ao quadrado mais y ao quadrado sobre a ao quadrado, que é igual a 1. Veja bem, nós temos o nosso c. O c vale 3. Tá aqui, ó, 3. E temos o 2b, que é o comprimento do eixo menor. Eu tenho 2b, ele é 2b da origem para cá, ele é negativo, daqui para cá, positivo. Então, aqui é c e aqui é c. Então, 1 mais 1, 2c. 2b, não 2c, desculpa, gente. Vale quanto? Vale 2. 2b é igual a 2, logo b é igual a 2 dividido por 2, b igual a 1. Bom, se eu tenho o c e o b, quem é que eu não tenho? O a. O a eu não tenho. Então, vamos calcular a ao quadrado usando o quê? Teorema de Pitágoras. Teorema de Pitágoras, que vai ser a ao quadrado, que é igual a b ao quadrado mais c ao quadrado. A ao quadrado vai ser igual a b ao quadrado. O b vale 1, 1 ao quadrado mais c ao quadrado. A ao quadrado é igual a 1. 3 elevado ao quadrado é 3 vezes 3, que vai dar 9. Logo, a ao quadrado, 1 mais 9, 10. Então, a ao quadrado vale 10. Bom, colocando aqui na nossa equação, então vai ficar, agora eu tenho o A, tenho o B, tenho o C. X ao quadrado sobre B ao quadrado. B ao quadrado vale 1, mais Y ao quadrado sobre A ao quadrado. Acabamos de achar A ao quadrado é igual a 10, que é igual a 1. Então, nossa forma padrão vai ficar x ao quadrado
mais y ao quadrado dividido por 10, que é igual a 1. Essa é a nossa equação da Eli. Nossa equação da elipse. Pessoal, eu tenho agora também o Twitter, que é @professoraluz, Instagram, canal Professora Marisa Luz, ou ainda no Instagram, tudo letra minúscula, Professora Marisa Luz. Vamos aproveitar e a fazer mais um exemplo. Determinar as coordenadas dos focos e dos vértices da elipse da equação 4x ao quadrado mais 25y ao quadrado é igual a 100. Bom, a nossa forma padrão é, vamos escrever aqui, solução é 4x ao quadrado mais 25y ao quadrado, que é igual a 100. O que eu vou fazer agora? Eu vou pegar, vou dividir toda a equação por 100. Então vai ficar 4x ao quadrado dividido por 100, mais 25y ao quadrado dividido por 100, que é igual a 100 dividido por 100. Veja bem, aqui dá para simplificar. Dá para dividir por 4 aqui, vai dar 1. 100 dividido por 4 vai dar 25. 25 dividido por 100. 25 dividido por 25 dá 1. 100 dividido por 25 dá 4. 100 dividido por 100, que vai dar 1. Então, como é que vai ficar a nossa equação? X ao quadrado, 25avos mais 1/4 de y ao quadrado, 100 dividido por 100, que é igual a 1. Aqui seria o nosso A. Aqui o B. Então, como 25 é maior que 4, então o eixo maior está contido no eixo de x. Então, eu vou ter o quê? A ao quadrado. Esse aqui é o meu A ao quadrado. Então, A ao quadrado é igual a 25. Eu quero o A, então, raiz quadrada de 25. Logo, meu A vai ser igual a 100.
5. A mesma coisa eu vou fazer aqui, ó. Aqui eu tenho o meu B ao quadrado, que eu vou trazer para cá. B ao quadrado, que é igual a 4. Logo, B é igual a raiz quadrada de 4. Logo, B igual a 2. Eu tenho o A, tenho o B. Vamos fazer agora, vou vir para cá. Eu tenho que achar quem? O C. Então, usando o teorema de Pitágoras, vai ficar ao quadrado é igual a B ao quadrado mais C ao quadrado, que na verdade é isso aqui que a gente tem. É? Aqui é o C, aqui é o B e aqui é o A. O triângulo retângulo tá aí. O A vale 5. Então, 5 ao quadrado é igual a B ao quadrado mais C ao quadrado. 5 ao quadrado é 25, que é igual a 4. Mais C ao quadrado. Vou passar o 4 para cá junto com o 25. Aquele é positivo, vem para cá. Negativo, que é igual a C ao quadrado. 25 tira 4, fica 21 C ao quadrado. Ou C ao quadrado é igual a 20. E 1. Então, vamos lá. Ou ainda aqui, o C, raiz quadrada de 21. Então, a nossa resposta vai ficar o foco, os focos e os vértices são F1 vai ser raiz quadrada de 21 e 0, o F2 que vai ser menos raiz quadrada de 21 e 0, e o vértice V1 é 5 e 0, que é o A, e o V2, que vai ser menos 5 e 0. Ok, pessoal? Se vocês gostaram, inscrevam-se no meu canal, deixem um like, toquem o sininho, compartilhem com as outras pessoas, mas se inscrevam no meu canal.